Bom... Terminamos então essa parte do debate. Quero falar um pouquinho sobre regra fiscal, sobre economia. O pessoal estava salivando aqui para falar desse assunto. Porque a gente tem um grupo aqui onde a gente vai mandando os assuntos do dia, todo mundo está querendo dar destaque sobre isso. Sabe por quê? O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, ele encaminhou ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva a nova regra fiscal. Esse mecanismo é a maior aposta da equipe econômica para reduzir o déficit das contas públicas, que hoje está estimado em 231,5 bilhões de reais. No início da tarde, Haddad confirmou essa informação ao chegar ao Ministério da Fazenda. Em linhas gerais, o dispositivo que substituirá o teto de gastos deve ser anticíclico, ou seja, não leve em conta o período de baixa na economia para fazer o corte de investimento público ou de alta para elevar esses gastos. Seguindo as determinações reforçadas pelo presidente Lula na reunião ministerial que aconteceu ontem, antes de encaminhar a nova regra fiscal a Lula, a Haddad apresentou o desenho do dispositivo à ministra do Planejamento e Orçamento, a Simone Tebet, e também ao vice-presidente e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Geraldo Alckmin. Atendendo também aquela aquele pedido que foi feito pelo Lula que a gente falou bastante ontem aqui para você que nos acompanha, ó. Oh, nenhuma divulgação é para sair de nenhuma proposta antes de bater o martelo comigo. Quero começar contigo, então, Segre. Essa regra fiscal, o que você imagina que possa vir, então, de proposta de Fernando Haddad para substituir o atual teto de gastos que foi implantado lá no governo Temer? Estava imaginando o desenho que o Haddad apresentou para a Simone <laughs> Tevet, em que tem uma folha de papel e dizia, ó, oh, como a gente precisa ter um gasto público maior com uma flechinha para cima, então eu preciso arrecadar mais, uma flechinha maior para cima. Não tem uma questão específica que possa justificar uma mudança da regra fiscal, o que funcionou bem até agora, bem funcionando desde aquele tripé superávit fiscal, liberdade cambial e meta por inflação com o um Banco Central autônomo como o que hoje tem o Brasil. Então é muito simples. Ministro Haddad, com todo respeito, quando em qualquer endereço, qualquer domicílio, lar do Brasil, você tem um gasto maior que o salário de quem está na casa, se reúne a família e diz: gente, precisamos gastar menos. Não vamos a disputar um aumento de salário porque estamos gastando mais. Precisamos gastar menos. E tem uma grande diferença econômica entre investimento e despesa ou gasto público. Então, para qualquer arcabouço fiscal precisa, diminua o gasto público, pare com essa gastança pública, que as contas se ordenam. Tem uma outra sugestão, Lea Laffer, que estabelece que quanto menor é a carga tributária, maior é a arrecadação. Foi imposta pelo ex-ministro Paulo Guedes e funcionou. Então, não mude coisas econômicas que senão termina muito mal, como alguns vizinhos daqui. Quero saber de você, Piper, não sei se esse desenho que o Segre imaginou pode ser tão complexo assim mesmo. Não, eu não imagino ainda com, com o desenho, né? porque eu acho que o Haddad até agora deu poucas pistas, a não ser para esse petit comitê aí que já teve a oportunidade então de ver o conjunto de medidas que integram esse acabouço. O... Ontem ele falou, inclusive, que é, o governo trabalha com o objetivo, com a meta de zerar o déficit em 2024. E vejam, nos oito anos do presidente Lula no poder de 2003 a 2010, só em um deles, só em 2009, não, né, o um ano lá da, da crise, da quebra lá dos, dos bancos americanos, lá do fim do Lehman Brothers. For, aquele foi o único ano, por exemplo, em que o Brasil teve um superávit com o Lula abaixo de 2% do PIB. E foi um período, inclusive, em que o Brasil recompôs as suas reservas cambiais de zero para mais de 200 bilhões. Foi um período em que a relação dívida-PIB caiu. Enfim, o Lula. Até, o, até onde se sabe, de acordo com esse histórico criado, também não é, obviamente, alguém que goste de trabalhar com déficit, como, aliás, ele herdou esse ano. Déficit de 231, esse déficit estimado, claro que anabolizado pela, enfim, pela PEC. O governo já trabalha com algo de em fechar o ano com algo em torno de 100 bilhões de reais de déficit, menor do que se imaginava no início do ano. Mas é claro que eu também estou ansioso para saber. E eu acho que um dos caminhos, inclusive, é não executar algumas despesas uh, que uh, os partidos políticos que integram a base estão muito sedentos para ver realmente uh, o dinheiro lá na ponta. Oi, Tio, eu já vou passar a palavra para você, mas o segredo levantou a mão. Você quer contestar algo que o Piperno disse? Segredo? Sim. É, o, o, o que herdou. O Lula, em relação ao governo Bolsonaro, foi um superávit fiscal de 0,4%. Mas... Hum. De depois veio essa hum. PEC da gastança que alterou a conta para um déficit. Mas o ano 2022 terminou com um superávit de 0,4% do PIB. E naquela época, hum. concordando, não somente tinha superávit fiscal, como tinha também superávit comercial. Mas foi uma época em que o vento empurrava. Na cauda de todos os países e o Lula, nesse caso, sim, soube aproveitar essa situação. E São duas coisas. Eu concordo com o segredo. Tinha superávit fiscal, como hoje tem um superávit fiscal ainda maior, porque hoje tem a conta petróleo altamente superavitária. Naquele tempo, ainda não, não se tinha pressão na maior parte daquele período. Segundo, segredo. Eu concordo com você com o número do superávit fiscal do último ano do governo Bolsonaro. É verdade. A gente não vai brigar com números. É, e, aliás, foi o primeiro superávit fiscal desde 2013, se não estou enganando. É. Ah, a, a Dilma só deu superávit fiscal até 2013. Depois disso, a gente viu uma série de déficits. Bom, mais aí, o que eu contesto? E muito. É a qualidade, da onde foi, de onde foi tirado esse superávit fiscal. Então, veja: congelamento da tabela do imposto de renda, salário mínimo baixo, congelamento de salários aí de servidores. É, não se investiu, por exemplo, em programas habitacionais, não se investiu em nada. E o Brasil ainda surfou no fato de que o petróleo foi para mais de 100 dólares. E os dividendos foram, como a gente sabe, muito, né, muito gordos. Poit, quer fazer uma moderação hoje de novo aqui? Fazer uma consideração <laughs> só aqui. Primeiro que eu estou gostando muito aqui da, das falas do Segred, né? a primeira participação <laughs> nossa juntos e a gente concorda é, em muita coisa. Segundo, Piperno, que eu concordo com você, que não dá para brigar com números, mas o Lula briga. Quando os números mostram que não só teve superávit, quando o PIB cresceu, o país cresceu, uhum. o Lula diz que não cresceu nada. Uhum. E ninguém vai checar se é fake news dele ou não, né? Quando é o contrário, vale. Então, só colocar esse ponto aqui. E, gente, usar o exemplo do Segrec. Olha só o que, que eu acho que vai vir nesse arcabouço fiscal, né? Eu vou colocar duas coisas só. Uhum. Gastar mais do que a gente arrecada e o um monte de justificativa para fazer isso. Você na sua casa e na sua empresa, quando gasta mais do que arrecada, o que acontece? Esse se endivida, né? Vai faltar coisa. Aí o que que você tem que fazer? Cortar custo. Desde economizar na conta de luz, desligar o ar-condicionado, parar de jantar fora, sabe? Fazer comida em casa. É assim quando tem comida, quando tem botijão de gás. Por que que o governo não pode gastar mais do que arrecada? E não é nem o dinheiro dele. Diferente do seu aí na sua casa e no seu negócio. É o dinheiro nosso, dos brasileiros. Então, que a gente fique em cima disso, gente. E o último ponto da curva de Laffer, né? para complementar o que o Segre colocou, quando você aumenta imposto, você pode aumentar tanto imposto que você vai acabar matando os negócios, ninguém vai conseguir pagar mais, não tem mais fôlego. Agora, quando você abaixa, poxa, mas vai baixar a arrecadação. Só que você vai estimular a economia, mais negócios vão nascer, vão começar a produzir. E a base de tributação vai ser maior. Então, o valor acaba até, até sendo maior, né, Segredo? E arrecadando e a economia voltando. Agora, 5 horas e 29 minutos. Estamos ao vivo, então, na Jovem Pan News, na Jovem Pan FM e no YouTube. Você pode nos acompanhar. Enquanto o Poit falava, eu vi reações diferentes ali do Piperno. Você quer complementar algo, Piperno? Não, eu concordo que... Começou discordando, terminou concordando. Como é que foi? São, são coisas são coisas diferentes a primeira por exemplo é claro que em alguns setores você cortar imposto você vai acabar dinamizando a indústria automobilística por exemplo de, olha no governo Collor por exemplo teve um grande acordão entre indústrias sindicatos e governo cortar imposto cortar aumento cortar uma série de coisas a produção naquele momento acabou reagindo e era um período de crise um problema enfim, um período complicado veja pós pelo Collor no, até no governo Lula, inclusive, foi feito isso em algum, em algum momento, e, enfim, aumentando o crédito, a indústria produzindo muito mais. Agora, eu acho sim, e o que eu concordo com os colegas, é que, de fato, Há uma justa suspeita de que possa haver algum aumento de carga tributária e tal, ou, enfim, o governo ser muito reticente a cortar gastos, até porque, de vez em quando, a gente vê alguma declaração desencontrada e tal, mas eu só quero chamar a atenção para uma coisa. Esse não é o histórico do presidente Lula no governo. Nos oito anos dele, não foi assim. Concorda, Segredo? Não foi assim, concordo. Mas não parece que vai ser da mesma forma nesse governo. Concorda, Poit? Olha, concordo mais ou menos, né? Porque, além das sugestões que o segredo deu, Piperno, e o aumento de gastos com o aumento de ministérios, de cargos, sabe? O que, que eu esperava, vou dizer assim, como brasileiro, né? E dificilmente, acho que alguém vai discordar aqui, você em casa. Gente, o governo está botando o arcabouço fiscal e a gente vai reduzir gasto da máquina. Oh, vamos unir um ministério com outro para economizar ali? Economizar no que der. Olha, vamos diminuir alguns cargos administrativos que não estão não sendo utilizados nesse momento, os cargos comissionados. Vamos estudar a venda de algum ativo, de alguma empresa do governo, sabe, que é deficitária ou que não está sendo utilizada. Vamos reduzir custo, porque é o que a gente faz na nossa casa, no nosso negócio. Por que, que o governo só tem plano para aumentar custo, né? E ainda aumenta o imposto, mas não tem plano de redução de despesa. É isso que eu queria ver. Se apresentar um plano de redução de despesa, todo mundo começa a acreditar, o mercado financeiro começa a acreditar o governo ganha credibilidade. Opa, seja. Já... Vai lá, Piper. Mas já tem pelo menos uma redução de despesa que foi feita. Qual? Qual? Ah, então. O, o corte de um milhão e meio de beneficiários lá do Bolsa Família. Isso já dá um corte de despesa de algo em torno de 5 bilhões por ano. Mas o que aumentou o Piperno de Ministério. E a gente tem que ficar, peraí. Vamos ficar só. Mas isso, feliz. É, isso é real. É, Bolsa dizer, Família, o Bolsa Família, a gente tem que ficar feliz. Era uma escolha Não porque cortou. Mas não é porque corpo. Poit. Porque alguns não. desenquadraram. E os o... caras começaram o a andar com as próprias pernas. Poit. Pessoal, e... voltamos aqui a nossa conversa. Só para quem está nos acompanhando na Jovem Pan FM. A gente estava no intervalo. Agora sim, a gente está de volta também. Trazendo um pouquinho aqui sobre esse projeto de Haddad para Lula. Vamos voltar a falar. Piperno estava debatendo com o Poit justamente essa redução ou não de gastos. Pode sim. seguir, Piperno. Então. Então, Poit, é, um olhar com lupa lá no cadastro do Bolsa Família verificou que cerca de um milhão e meio de famílias recebeu benefícios de forma indevida. E isso já foi cortado, gerando uma economia, segundo anunciada aí pelo governo, de 470 milhões de reais por ano. Aliás, al, por mês. Algo em torno de 5 bi por ano. Poit, o... quer colocar algo? Não, só que. Não é que indevida, <laughs> não é que tinha corrupção. Graças a Deus essas pessoas saíram do Bolsa Família. A gente porque indevidamente. Elas passaram a andar com as próprias pernas na economia, gente. Saíram daquele perrengue, daquela situação social. O Bolsa Família é um programa bom distribuição de renda, é um programa que, inclusive, Friedman já falou, é um programa com viés liberal. Mas a gente tem que comemorar quantas pessoas saem e não quanto entram. Lógico. Eu só estou colocando esse olhar aqui, Piperno, para elogiar as pessoas com que conseguiram sair oh, dessa dependência estatal. Agora, se a gente come. Ninguém comparar, saiu voluntariamente. Se a gente comparar, eles foram, Piperno, eles foram eliminados. Mas, né? mas, mas, mas tá é certo. lógico, o, o PT ele gosta de manter as pessoas. As pessoas não. ficam acostumadas a comprar. O PT receber. que acabou de tirar. As, a pessoa, as pessoas estão acostumadas a receber. O Poit, mas foi as o PT pessoas... que acabou de tirar, que passou. Mas, fez mas, esse Mas, que eu estou querendo dizer que eles não saíram voluntário porque eles estão acostumados a receber ninguém falou para eles ó oh, vocês têm que empreender vocês têm que melhorar de vida só que a discussão aqui não era nem o bolso família era o corte de gastos se a gente pegar a pec de transição que é a pec da gastança a pec tudo que foi feito ali no finalzinho piperno hum. mas nossa senhora são bilhões e bilhões de reais se a gente pegar o aumento dos ministérios Aí, ah, é um cargo ali, um cargo a colar, são mais pessoas, são mais estruturas. Então é isso que me assusta, Piperna. É, esse retirada do Bolsa Família não faz cócega no rombo do PT. 5 bilhões de reais, é muita coisa, né? Então, isso, por exemplo, ele quase que paga o, o que se vai gastar mais com o reajuste de 18 reais no salário mínimo. <laughs> Gente, fica... Eu, eu Piperno... Estou olhando para um Você e tá? para o outro para esperar eles terminarem. É, eu, tô, eu tô olhando aqui para o Piperno, viu, gente? Porque às vezes eu estou no meio, olhar, mas eu, ó, tô eu tô no, no meio. A gente está aqui na aberta agora. Vocês podem olhar um para o outro agora, viu? no meio, assim. Ó. Não é, porque não adianta a gente falar só de 5 <laughs> bi. Se a gente pegar a PEC eu da transição... Eu sei. Está ah, 231 aqui, bi. 231 bi. Calma lá, calma lá, calma lá, calma lá. A PEC da transição não dá isso. Isso era o déficit estimado. Mas a PEC da transição não chega a esse valor. Mas mesmo assim, déficit é déficit, não interessa se ou é... Perfeito. Sim. O ponto, em função da ajuda social, a ajuda social de qualquer governo é boa se ano após ano a quantidade de beneficiários vai diminuindo. Perfeito. Porque isso mostra que a economia está crescendo, que mais gente que pode e tem condições de trabalhar consegue emprego e não precisa da ajuda do governo. E o ápice de tudo seria... Não ter mais ajuda porque todo mundo Perfeito. está se mantendo por si mesmo. sabe isso é difícil do Sabe qual ajuda esquerda. social que eu queria que eles cortassem? Ajuda social dos auxílios paletó, ajuda social é. do monte de motorista, do monte de privilégio. E, Esse eles poderiam cortar e também. Cresceu perna, muito porque. uma reforma administrativa. Mas eu Poit, e o ano passado, o ano passado, o número de beneficiários cresceu muito por quê? Porque o, porque o programa foi ampliado com fins eleitorais. Agora tem que cortar de novo.